Totó, não quer brincar com você? Não quer brincar? Você chamou ele pra brincar? Ah, você mandou ele mimir? Mas ele não quer mimir. Totó não quer mimir, não. Ele já tá deitado. Tá deitado já. E não quer brincar com o neném? Chama ele e dá pra brincar. Não, tem que fazer carinho nele. 7h20? Tá doido? 7 horas vai começar agora. Não, não põe a mão na boca. Já é isso? Ah, deixa eu passar o tanto tempo.